Bom dia, todas as cores de Rick Rocha, sendo apresentado pelo segundo ano. Meu amigo Camaleão acordou de novo. Lavou o seu rosto numa folha cheia de orvalho e mudou sua cor para a cor de rosa, que ele achava mais bonita de todas. E saiu contente da vida, contente pois a primavera havia chegado, depois do inverno longo e frio. E ele pensou: onde eu quero ser feliz? Eu quero ser bonzinho com todo mundo. Logo que saiu de casa, o meu amigo Camaleão encontrou o professor Pernilongo, que toca violino na Orquestra da Floresta. Bom dia, professor. Como vai o senhor? E o professor falou: bom dia, Camaleão. Mas o que é isso, meu irmão? Por que essa cor? Essa cor não me cai bem. Olha para o azul do céu. Por que não fica azul também? E Camaleão, amável como era, resolveu ficar azul, como o céu da primavera. E o professor pôde seguir tocando pela floresta. Até que numa clareira, o que ele cantou? O sabiá laranjeira. Que ele disse: bom dia, amigo Camaleão. Muito bom dia a você. Mas que cor é essa? O amigo está azul por quê? O sabiá explicou que a cor mais linda do mundo era a cor alaranjada, laranja, dourada. Nosso amigo, bem depressa, resolveu mudar de cor. Ficou logo alaranjado, louro, laranja, dourado. E o sabiá pôde sair cantando e voando sobre a floresta. Pois bem, da capelinha, vinha o senhor Louva Deus com a família inteirinha. Ele é um senhor muito sério, não gosta de nenhuma gracinha. Bom dia, Camaleão. Que cor é essa? De canta rosa? Parece a fantasia de carnaval. Você devia arrumar uma cor mais natural. Veja o verde da folhagem, veja o verde da campina. Você devia fazer o que a natureza ensina. É claro que o nosso amigo resolveu mudar de cor. E ficou logo bem verdinho. E o louva-a-Deus pôde seguir o seu caminho. Vocês agora já sabem como era o Camaleão. Bastava que alguém falasse, mudava de opinião, ficava roxo, amarelo, cor de pavão, não sabia dizer não. Por isso, naquele dia, cada vez que encontrava um dos seus amigos e que esse falava da sua cor, ele mudava de cor. Ele mudou de rosa para o azul, de azul para alaranjado, de laranja para verde, de verde para encarnado, de preto para branco, de branco para roxinho, de roxo para amarelo e até para a cor de vinho. Quando o sol começou a se pôr no horizonte, o Camaleão resolveu ir para casa para descansar. Estava cansado do longo passeio e de tanto mudar de cor.
ficou. Entrou na sua casinha, deitou para descansar e ficou para pensar. Por mais que a gente se esforce, não pode agradar a todos. Alguns gostam de farofa, outros preferem farelo. Uns querem comer maçã, outros querem comer marmelo. Tem quem goste de sapato e tem quem goste de chinelo. E não fossem os gostos, que seria do amarelo? Por isso, no outro dia, o camarão levantou bem cedinho. Lavou o seu rosto numa folha cheia de orvalho e mudou sua cor para cor-de-rosa, que ele achava a mais bonita de todas, e saiu para o sol, feliz, contente da vida. Logo que saiu, o camaleão encontrou o Sapo Cururu, que é cantor de sucesso na Rádio Jovem Floresta. E ele disse: bom dia, meu amigo sapo, que dia lindo, não? E o sapo respondeu: muito bom dia, meu amigo camaleão. Mas que cor mais engraçada. Antiga. Desbotada. Por que você não usa uma cor mais avançada? O camaleão sorriu e disse para o seu amigo: não gostaram? Azar! Palmas para esses grandes amigos! Vamos passar aqui assim, vai agradecer a Deus.